Ontem o sistema OCB, encabeçado pelo meu querido amigo Salatiel, realizou palestra para os representantes do setor da agroindústria. E é claro que o objeto de discussão era abordar sobre a importância do cooperativismo dentro desse setor também. Acompanhe só. Nós estamos aqui no Espaço Inovação acompanhando uma palestra muito importante com representantes de cooperativas e de agroindústrias aqui do estado de Rondônia. Ao meu lado está o seu Salatiel Rodrigues, ele que é o presidente do sistema OCB, e também neste momento vocês falam justamente sobre a importância, o fortalecimento do cooperativismo no estado. Esse evento é para mostrar a força e a grandeza do cooperativismo no estado de Rondônia e também no Brasil inteiro, porque não tem outro caminho a não ser o cooperativismo. Foram convidados aí a Copicar, mas também outras cooperativas estão presentes com as suas lideranças, para eles verem como faz parte do negócio grandioso. E as cooperativas servem tanto para adquirir como para vender, adquirir insumos em conjunto, adquirir sementes. No caso aqui, a nossa cooperativa, ela é de cacauicultores, fabricam chocolates e delicioso. Conheça as nossas cooperativas. Ontem o selo Somos Coop, que é a identidade do cooperativismo, no qual nós estamos lançando aqui o Somos Coop, aqui na 11ª Rondônia Rural Show. E a gente percebe, seu Salatiel, a importância que é de poderem também estarem participando da Rondônia Rural Show, que é uma vitrine, não só para a divulgação da marca, mas também para a divulgação do próprio produto que é feito aqui no estado. É uma oportunidade que vocês têm de divulgar os nossos produtos. Agradecemos a vocês do meio de comunicação, porque isso aqui é uma vitrine a céu aberto, uma vitrine tecnológica. E a Rondônia Rural Show dá oportunidade para todos. Eu sempre falo o seguinte: você tem a oportunidade de divulgar um cacau, o fruto, ou um chocolate, como também tem a oportunidade de divulgar um maquinário de 2, 3 milhões de reais. Então a oportunidade aqui é para todos. A Rondônia Rural Show é um espaço democrático, onde dá oportunidade para todos. E você que não conheça, venha conhecer para você ver o que que Rondônia produz. Rondônia produz muitas coisas. Não perca a oportunidade. Venha se sentir orgulhoso desse estado que nós moramos e produzimos. E aqui a Rondônia Rural Show é a oportunidade. Muito obrigada, viu, pelas informações. Nós estamos aqui no Espaço Inovação e neste momento aqui, ó, está lotado, né, com representantes de cooperativas, de agroindústrias, e são produtores rurais, né, que estão lá no campo e estão aqui na Rondônia Rural Show apresentando os produtos. É a Rondovisão presente na 11ª edição da Rondônia Rural Show. E olha só, é importante demais o que foi discutido nesse momento aí, uma palestra preparando cada vez mais os representantes, os produtores, né? A agroindústria, que é responsável por esse setor produtivo gigantesco que nós temos, que é o agro aqui na região norte do Brasil. A OCB tem sido assim muito protagonista também sobre o fortalecimento do cooperativismo. Hoje pela manhã teve uma rodada de negócios proposta pelo nosso queridíssimo Salatiel Rodrigues, representante da OCB, uma reunião com os representantes da comunicação aqui do estado de Rondônia e já o início protocolar de uma cooperativa de representatividade para esta categoria, a categoria da comunicação aqui no estado. É importante demais que a gente continue falando sobre isso. Estiveram presentes lá representantes da Rede Rondônia de Rádios, da Rondovisão TV e também Rede Massa FM de Rádios, o pessoal da Rede Amazônica de Televisão, sistema Gurgax de Comunicação também representado, SIC TV, que é afiliada da Record, meu querido amigo da DJD Produções, dentre outros representantes. É o cooperativismo que tem que estar contido em todos os segmentos da sociedade e a OCB tem um papel fundamental para esse fortalecimento.